much as you know that you're going to win, is this the toughest fight so far? No. No. Why not? Why is what everybody else seeing not what you're seeing? Porque ele é pupilo do Khabib. Ele tá surfando na onda do Khabib. Essa é real. Olha todas as minhas lutas e olha a luta dele. Eu não escolhi luta para me poder subir. Eu lutei com os melhores da divisão. Does Khabib have a presence in this fight? I mean, is this you versus Islam, or is this you versus Islam and kind of Khabib in a way? Só luta contra o Islam. Khabib tá ali. Se ele quiser voltar também, eu vou estar pronto. Essa é real. Eu acho que na realidade o Khabib não volta mais, né? Tem todo o tempo da aposentadoria, tudo que foi falado, englobado. Acho que muita gente fala bastante coisa, como ele também veio falando bastante coisa, mas acho que ele não volta mais. E eu respeito isso. Eu vou chocar o mundo mais uma vez. Eu vou chocar o mundo mais uma vez. Vou nocautear o Makhachev no primeiro round.